Olha, entre as tantas receitas da fazenda do ano passado, mais de 50, obviamente que muitas tiveram bastante repercussão com o público, né? E aí, dentro dessas infinitas possibilidades, a nossa equipe tomou a liberdade de trazer novamente, e atendendo a um pedido seu, uma receita que foi bastante aceita, por ser na realidade um petisco, que dá até para você fazer como uma mistura, por exemplo. Tô falando da pimenta dedo de moça recheada. Uma delícia! Então faz assim, ó. Reveja aí. E hoje a gente está sendo recebido pelo João Martinez, que também é conhecido nos meios gastronômicos como João Megusta. Exatamente. É isso, João? Opa! E pela esposa dele, a Karina Martinez. A Karina tem uma qualificação, inclusive, diferenciada, né? Isso, João? É a nossa chefe lá. É a chefe de cozinha. Isso, a nossa nutricionista, ela que cuida de tudo lá na parte da cozinha lá. É isso aí. Hoje vamos mostrar para quem tá em casa a pimenta recheada. Exatamente. Receita de pimenta recheada. Não é tudo mais, mas pimenta recheada existe e sai bastante, e né, João? E vende muito. Inclusive, no nosso restaurante, a gente trabalha com a pimenta recheada. Temos duas versões. Essa é a versão que a gente vai mostrar aqui, ela é recheada e empanada. Nós vamos rechear ela com mussarela e provolone e fica uma delícia. O recheio, nosso tradicional é esse, mas pode ser qualquer recheio que você quiser. Se quiser rechear na sua casa com carne moída, linguiça, calabresa, aí fica a seu critério. De acordo com a mão de quem faz. De acordo com a mão de quem faz. Vamos mostrar os ingredientes então, João, para a gente fazer a pimenta recheada. Bom, pimenta dedo de moça. Sim. Só que não pode ser qualquer pimenta, tem que ser bitela, tem que ser grande. Tem que ser uma pimenta grande. Você vai ter que pegar, ir na feira, conversar com seu amigo feirante, no Ceasa, qualquer mercado, falar, ó, te separa umas pimentas pra mim de média pra grande, isso, uma pimenta dedo de moça. Você quer comprar, fazer duas, três, quatro, cinco, vinte, aí depende de quantas pessoas vão comer. Sequência então, João, o que a gente tem aqui? Vamos precisar, pra empanar, farinha de trigo, certo? Quanto que a gente tem aí? Aqui nós temos aqui umas 200 gramas de farinha de trigo. Uma quantidade boa para uma porção bacana dentro de casa. Para você fazer, estou colocando aqui para fazer uma pimenta. Entendi. Mas se você quiser fazer mais, coloca mais. Sal a gosto. Sal a gosto, né? Farinha de rosca, mussarela e provolone. Você vai ter 100 gramas de cada aí. 100 gramas de mussarela, 100 gramas de provolone, você vai conseguir rechear uma pimenta, entendi, tranquilamente. Você tem a água ali também, João. É uma quantidade que vai ser necessária, A água, você vai pelo olho mesmo. Você vai preparar um mingauzinho com ela na farinha de trigo e vai ser pelo olho ali. Não pode ser muito grosso nem muito ralo. Vamos lá então, João. Você já tem aqui, os produtos já foram colocados, colocados nesses recipientes plásticos. Certo. Já vamos começar a preparação? Vamos começar a preparação. Vamos lá. Primeiro vamos preparar, então, aqui a farinha de trigo que a gente já colocou aqui. Vamos fazer o mingauzinho, só falta colocar o sal. A água na farinha e uma pitadinha de sal aqui, que foi o gosto dela. E aí vai virar aquele mingauzinho. E o mingauzinho, isso. Pode pôr bastante água aí, vai fazendo mingau e vai mexendo, senão ela vai empelotando, tá vendo? Tem que ficar nessa textura. Nessa textura, você vai sentir porque ela tem que grudar na pimenta, entendeu? Vai formar tipo uma massinha pra gente poder passar na outra farinha depois. Vamos preparar o recheio. Tá. O recheio de hoje nós vamos usar, então, a mussarela, certo? E o provolone. E o provolone. Mussarela e provolone no mesmo recheio. No mesmo recheio, para dar aquele gostinho. Vamos misturar tudo fazendo uma massinha também com o próprio queijo ali, entendeu? Você pega e vai distribuir bem o sabor nas pimentas, para que não tenha erro de ficar mais forte de provolone, mais forte de mussarela. Então a gente já fez essa proporção. Entendi. E já está pronto o nosso recheio. Agora vamos pegar e limpar a pimenta. Eu gosto de pimenta ardida, mas tem gente que não gosta de pimenta ardida. Nós vamos abrir ela, certo? Vamos tirar a semente dela. Você pode pegar com o dedo aqui assim. É importante sempre usar luva, porque arde o dedo mesmo. A semente a gente tira elas todas. Mas tá vendo essas placentas aqui? Não sei se você consegue visualizar. Nada, tem uma, duas, três aqui, e até quatro. Já foi lá buscar. Exatamente. Se você tirar todas, eu vou deixar ela bem suave. Se eu vou deixar com elas, ela vai ficar ardida. E aí, para tirar, você faz essa raspagem, então? Uma raspagem com uma colherzinha de café. Simples. Aí, passo seguinte, então, é... colocar o recheio. Colocar o recheio. Agora vai pro mingauzinho, você pode mergulhar ela até no mingauzinho, que não tem problema. Não tem problema. Não, pode mergulhar ela, nada, ela joga aí. Tirou, jogou na farinha de rosca,
E aí vai empanando e vai dando uma apertadinha nela. Pra ela ficar... Isso, pra ela ficar firme, pra não soltar na fritadeira depois ou na sua frigideira. Tá vendo como ela vai ficando firminha? Agora ela tá pronta pra ir pra fritadeira. Aí, ó. Ah, vamos colocar? Prontinho. Olha. Quanto tempo em média pra ela ficar boa, João? Eu acredito que 3 minutinhos, 2 minutinhos, ela tá boa já. Que coisa linda, hein, João? Ela é uma tá pronta. Delícia. Ela está pronta. Quente, evidentemente, né? Quentinha, empanada. Uhum. Agora a gente vai ver que ela vai estar crocante. Ela tá. Fica bem crocante mesmo. Uhum. Aqui nesse recipiente pequenininho você tem o mel. Se ela achar que está muito ardida... Vai no mel. Ela coloca a pimentinha no mel. Quebra. E quebra a sardência, né? E não vai ter problema nenhum. E continua comendo. Como eu não sou exatamente um fã de pimenta, eu já vou aproveitar... É acompanhamento, tá, gente? Vou aproveitar e colocar um pouquinho de mel aqui, ó, só pra dar uma verificada, só pra dar uma quebrada, como vai você mesmo tranquilo. Disse. Vamos lá, então. Olha isso, ó. Nossa, o cheiro dela, o cheiro da pimenta tá dando água na boca, não sei por quê. Aqui, ó. Olha, derretendo. Meu Deus, mostra aqui, André, o queijo derretendo. Meu Deus, que coisa maravilhosa, hein? Aí, ó. Sacrifício, hein? Aí, ó. Suave. Suave. O mel, não. Nem precisava do mel. Nem precisava. Nem precisava isso. Dele. Levemente ardidinha, não mais do que isso. Exato. Para um paladar que não está acostumado como o meu. Pimenta, exato. Meu Deus, que delícia, João. Isso é muito bom. Essa pimenta, assim, ela, o pessoal vem de fora, às vezes, para comer, sai bastante. E é fantástico, porque é um aperitivo leve. Tá. Né? Ele não é pesado e saboroso demais. Fácil, fácil fazer, de fazer, rápido, barato, barato, porque a gente um custo viu barato, aqui, sim, não é? Sim. E o melhor de tudo, a dona de casa ou o maridão que encara a cozinha pode começar a preparar agora, amanhã de domingo, dá tempo de fazer dá pro tempo almoço, de fazer, você faz rapidinho. Obrigado. Obrigado vocês. Obrigado pela, recepção. Você. Karina, obrigado, viu? Eu agradeço. Olha, que satisfação receber esse casal. Aliás, ser recebidos, né, por esse casal, tá? Muito obrigado vocês pelo convite e por poder apresentar a pimenta. A nossa pimenta para vocês aí. Bacana, né? Aliás, foram muitos, muitos melhores momentos do ano passado. E aí, entre esses melhores, a gente escolheu opções que consideramos oportunas, levando em conta, inclusive, a sua participação, a repercussão que essas matérias, essa receita, enfim, todo esse conteúdo teve com você. Por essa razão, trouxemos novamente, tá? Olha, antes de fechar, em nome de toda a nossa equipe, um excelente 2020 para você, para toda a sua família, muita paz, muita saúde, muito sucesso, independentemente da atividade, que esse 2020 seja verdadeiramente abençoado, ok? Dito isso, ponto final em mais uma edição do Agro Record. Muito obrigado sempre pelo carinho da sua audiência, preferência e confiança. Nos vemos semana que vem com mais um Agro Record. E fica aqui aquela oportuna e necessária dica, que aliás será usada, né, nesse 2020 que já chegou. Dica do fim de semana. Aproveite o seu domingo. Tchau, pessoal, e até sempre. Música.